Olha a aeronave. Olha a aeronave, mano. A aeronave tá virando. Aqui no contorno sul, ó. Dá pra vocês verem. Ó. Vai lá pra baixo. Pouca terra ou não? Olha a tempestade que tá, o vento. Acredito que seja um vento de mais de... um vento mais ou menos uns 70 km por hora. Ali tem um casal de idoso, ó, segurando nas... segurando ali sobre a placa. Eu vou ali tentar dar uma ajuda para eles. Olha ali, ó, idoso, tá vendo? Segurando na placa, ó. Olha ali, ó. Olha lá a situação, ó. Eita, caiu tudo, olha lá, olha, olha. Que livramento que eu tive agora, ia cair em cima de mim, ó. Meu Deus.